Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se você não é inscrito, peço que inscreva-se nesse vídeo para você conseguir assistir os principais vídeos do canal, que são só para inscritos no canal, principalmente aqueles vídeos que eu deixo na descrição do vídeo. São uma playlist já selecionada dos principais vídeos, tá? Assista aí a Rotina do Trader, todos os dias aí eu passo alguma coisa aí para vocês. É um diário, agora a gente está observando um pouco a continha, né? E esse mês que vem eu também vou fazer um plano especial para a galera entender essa consistência numa conta pequena, numa conta aí com margem de 500 a 2.500 reais, uma conta que dá para usar assim, para a pessoa já entrar na EAD nossa e começar a seguir ali, estudar um pouco, daí começar a seguir, fazer um pouquinho de dinheiro, terminar o mês consistente e tal. Lembrando que é um plano mensal, né? A gente tem que, sempre quando a gente pensa em consistência, você tem que se manter um mês consistente, pelo menos, para começar, só para começar. Então inscreva-se no canal aí para assistir esses vídeos, tá? Tem um canal de materiais no Telegram aí também, para vocês pegar os materiais, tá? Receber informações, então quiser inscrever no Telegram, tá o link na descrição. E outra coisa é o seguinte, o EAD é www.sheiktradesoficial.com.br. É só entrar lá, você vai participar das aulas aí todos os dias, os vídeos gravados e trabalhar aí com a gente, observar com a gente, tá? Eu gosto de estar falando sempre com meus traders, né? Eu tenho a galera que é inscrita, a galera que é nova aqui no canal também, mas eu gosto de estar falando sempre com meus traders aí, a galera que está acompanhando na sala, para eles observarem bem nossos pontos aqui e o que acontece até o final do dia. Nossa sala é até meio-dia, né? Então, a gente não fica forçando muito a indisciplina, né? Então, é fazer a grana e rapar fora, tá? 1 hora, 2 horas de mercado ali, já bate a meta, deu o que não deu, tchau. Deixa para outro dia, que aí o mês termina bonito, tá, pessoal? Essa é a disciplina. A disciplina tem que ter horário, tem que ter meta, tem que ter tudo bonitinho para não ficar fazendo as besteiras que vocês vêm por aí, vocês vêm reclamando, né? Muita gente nova manda e-mail para mim, eu tenho mais de 4.000 e-mails, 4.600 e-mails para responder, então acabo respondendo aqui. Muita gente está acompanhando salas ao vivo e vem reclamar de pessoas, vem falar, cara, vocês estão seguindo as pessoas, simplesmente não presta atenção. Você vai pegar vício, você vai pegar um monte de coisa errada, você vai fazer. Aí você vai começar a fazer na sua conta, às vezes você não tem dinheiro para fazer o que o cara tá fazendo, você vai tomar pau. Teve gente aí perdendo muito dinheiro, tá? Peço que vocês que não estão entendendo o que estão acontecendo, não sigam. Não façam isso. Vocês vão jogar dinheiro fora. Aí vocês jogam dinheiro fora, daqui a pouco vocês estão querendo fazer curso, tá em todo material aí, bastante material aí, tá? Então assistam os vídeos aí. Dê uma paciênciazinha para você que às vezes não tem dinheiro. Agora você que tem grana, cara, vai direto pro EAD aí, estuda aí no EAD, pega as dicas nossas. A gente tem o EAD Forex à noite também e tem também os treinamentos quando abrir. Quando abrir, fica esperto, entra, já ganha uns anos da vida aí na frente. Tá? O que a gente teve hoje? Vou dar uma abordada aqui no dia de hoje. Praticamente aqui a gente pegou uma compra, tá? A gente pegou uma compra aqui. Tá, fez um parcial e o preço só seguiu, né? Aí a gente foi seguindo com ele, bateu o alvo, legal, top. E a gente, se vender, as pessoas querem vender, né? Beleza, se vender aqui, ele teve um tradezinho. Passou do ponto, stop. O nosso stop é arrochado mesmo, passou stop. Por quê? Porque a tendência era de alta, ele ainda não tinha dado tendência de baixa, não tinha dado sinal de baixa, tinha acabado de romper um topo. Tá? Então, depois que ele rompeu nossos pontos aqui, a gente vai o quê? Vai buscar este alvo que a gente estava querendo aqui, ó. Era este o alvo primário que a gente estava buscando, tá? Se ele passasse esse ponto, a gente ia buscar esse ponto. De fato, ele até ultrapassou aquele segundo ponto que a gente marcou lá, né? Então, daí o preço só subiu. Aqui, a gente estava observando, mas ele pode ter queda. Se ele romper, é stop. Passou? Stop, acabou. Mas aqui deu uma venda legal. A gente fez essa venda também na sala, tá? Eu fiz só algumas operações para mostrar pro pessoal que dá para fazer qualquer trade aqui que dá grana, né? Fiz essa venda daqui até aqui, tá? Fiz um parcial, tal, aqui dentro. E fiz um dinheiro aí. Rompeu aqui, estopou, acabou, tá? Quem segurou essa compra desde o início, eu deixei o stop aqui, ó, ainda tá o stop aqui, ó, tá? Essa linha de stop, porque se ele passasse daqui, você teria que reverter o movimento, se não, só deixar o stop aqui, ele ia rompendo, ia embora, ia buscar o alvo, aí você deixaria aqui do mesmo jeito e terminaria o dia simplesmente igual. Muitos mandaram o relato aí para mim, galera pegando aí, ó, só todo o movimento. Ontem foi direcional, hoje foi direcional. Para de procurar topo e fundo, para de procurar trade ruim, para de querer fazer médio. Toda vez que você vai fazer isso, você vai perder. Então, assim, o que, que a gente mostra? Se você está errado, você mete stop. Você pode até fazer uma venda, você mete stop, está errado, mete stop, acabou. Para de procurar onde que ele vai reverter, onde é o melhor ponto. Isso aí é vício, pessoal. Não siga ninguém que tem esses vícios aí não, que você não vai nunca terminar consistente, nem um mês, tá? Nem um mês você vai conseguir terminar consistente, se você seguir essas coisas. A gente já avisa antes, por quê? Porque isso aí que tira vocês do day trade. Day trade é bem legal se você não fizer essas coisas, tá? Então faça o normal, no começo você tem que fazer dinheiro, faz devagar, faz de boa, tá? A gente passa todos os dias aí, tenta passar as dicas aí no rotina e tal pra vocês. Tá? De todos os sentidos, mudança de cabeça, de mentalidade, mudança de tudo. Mudança de atitude, que a atitude vai fazer você ganhar dinheiro. É o que eu vou... Amanhã eu vou fazer um específico aí da continha, pro final do mês, né? Vou mostrar para vocês uma rotina diferente, tá? Para vocês verem como que fechou uma conta dessa, fecha positiva. Se você toma as atitudes ali, fazendo trade, só trade pequenininho, trade ruim, trade pouco dinheiro e tal, você termina ganhando muito mais dinheiro que esse bando de louco aí fazendo médio, fazendo um monte de coisa errada aí. Você termina aí com 5, 4, 5 mil reais fazendo pouquinho de dinheiro todo dia. É só ter juízo, só entender a coisa logo. Tá? A galera da EAD entendeu e espero que todos se mantenham firmes nisso aí. Tá? Vamos ver como que vai ser amanhã, o que, que a gente tem para amanhã. Aqui é o seguinte, pessoal, o padrão de candles aqui só mostra pra gente consolidação ainda, tá? Ele deu esse movimento de alta, mas ele ainda mostra consolidação, né? Fazendo o quê? A gente pode, nessa situação aqui, ter um preço passando desse ponto aqui, buscando aí nessa alta, tá? Buscando essa alta, trabalhando ainda um pouco aqui nesse ponto. Se ele ultrapassar esse ponto aqui, a gente ainda pode testar aqui. Se ele não passar esse ponto, voltou deste ponto aqui, a gente já começa a lateralizar e pensar numa venda. Ele segura aqui no gatilho, trabalha no gatilho, pode voltar mais uma vez aqui. Se ele não ultrapassar este ponto e confirmar, a gente ainda fica na consolidação aqui, podendo ele vir terminar o dia aqui embaixo, tá? Tem essa situação, ou se ele continuar rompendo a tendência aqui, seguimos com o preço e seguimos a tendência dele aqui, tá? Basicamente, esse seria a situação de continuidade de tendência, que é o que possivelmente pode ser que ele faça aqui. Se ele só testar esse ponto, se ele só testar esse ponto aqui e já abrir assim, rompendo esse ponto aqui, o que, que a gente pode fazer aqui? O preço ele pode testar um pouquinho aqui, já cair, tá? Já trabalhar aqui nessa região aqui, voltar um pouco aqui, tá? Trabalhar aqui, pode voltar aqui e continuar alta, tá? Tem essa possibilidade. Rompendo esse ponto aqui, o preço pode fazer a reversão aqui de baixo e vir buscar o fundo aqui novamente, tá? Só cair, pode fazer isso aí, tá? Então a gente vai estar atento a esse tipo de movimentação. Se ele descer também, está atento a esse ponto aqui, ó. Está atento a este ponto aqui, onde o preço dá uma segurada também e pode retornar na alta aqui novamente, tá? Retornar novamente nessa alta aqui para buscar essa região. Então, são esses os movimentos que a gente tem, a gente estuda eles e durante o pregão a gente executa as nossas operações. Se abrir guepado, já sabe, né? Ele pode testar aqui e só cair. É a hora que vai tirar vocês um pouco do mercado aqui, tá? Quando ele tá guepado aqui, ele tira vocês aqui, ele só começa a cair, você começa a querer comprar e o negócio só cai. Igual aqui, tá subindo e você só quer achar topo, né? Só quer vender, aqui era só comprar e deixar. Tá, então tem que tomar cuidado se ele abre guepado querendo só fazer venda, ele tá fazendo pullback. Se passar, você já stopa, né? E segue a tendência. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, pessoal, a gente já abriu, o preço já rompeu no fundo, né? Ele tinha um fundinho aqui. Ele abriu, testou o ponto aqui, já rompeu o fundo e a gente veio com ele. Proteção. Quem protegeu aqui, ó, protegeu aí aceitando o stopinho, né? Porque se ele passa aqui, ele reverte e começa a buscar alta, né? Então, quem protegeu aqui essa venda aqui, ou pegou o rompimento, segurou o preço legal, fez um parcial aqui, ou foi um dos pontos que a gente marcou aqui na frente, né? Se ele passasse desse ponto aqui, seria uma reversão, a hora que ele voltasse. Então, o stop tá aqui, ó. Stop estaria aqui, atenção a isso, aí o preço só foi rompendo o fundo, e aí rompeu o fundo e a gente só segue com ele aí. A gente vai acompanhando com o preço só na venda, só fazendo as vendas. Quem não fez nada, era uma venda até aqui, era a venda no início, até o parcial aqui, vendia de novo aqui, até nesse ponto. Quem segurou até de lá de cima, veio trabalhar com o preço, a gente colocou um stop aqui, ó. Tá? Lembrando que o stop legal era aqui fora. Stop legal era aqui fora. Se o cara não perder nada e não fazer besteira, eu botei um stop aqui. Provavelmente quando ele voltou, ele deve ter tirado algumas pessoas aqui, tá? Porque ficou muito em cima esse stop. Lembrando que isso para quem tem medo, né? De ficar sem dinheiro, tá? Ou quem deixou aqui, que algumas pessoas deixaram aqui, pegaram simplesmente no day trade o movimento inteiro. Tá, dia direcional, legal. E aqui é só o stop, então eu vou usar ele, eu acabo usando ele amanhã, eu vou deixar aqui só, tá? Não significa nada isso aqui. Então ele pegou, às vezes, o stop de quem estava vendido. Então quem pegou esse stop aqui estava vendido ou aqui, ó. Acabou pegando 29 pontos. Quem estava do rompimento aqui, pegou 14 pontos. Quem pegou do começo do dia e deixou inteirinho aqui, ó, 103 pontos. Poucas pessoas mandaram aí o resultado do day trade inteiro, né? No máximo, se eu não me engano, foi umas 8 pessoas, 9, né? Acho pouco, né? Geralmente me mandam, mais pessoas me mandam quando é esses trades bons aí que a pessoa segura, tá? Então eu vou verificar amanhã no EAD como é que vocês estão aí em relação ao day trade, tá? Tomar cuidado, só ficar fazendo scalp, aí vocês perdem essas oportunidades de fazer trades excelentes, tá, pessoal? Ah, aqui é um alvo, ó. Aqui era o alvo, né, do dia, né? A gente tinha esse alvo aqui também, desculpa, ó. Tinha esse alvo aqui, ó. Bateu o alvo aqui e fazia compra, tá? Bateu o alvo, fazia compra e finalizava aqui, ó. Tá? Se quisesse fazer só isso aqui. Então, quem não quis fazer o trade inteiro, ó, quem não quis fazer o trade inteiro, era a venda, né? Bateu o alvo aqui, 61 pontos, mais 31 pontos, que dá 90 pontos, dá quase o total aí da queda inteira, só que com detalhe. Terminando meio-dia e 25. Meio-dia e 25 você finalizava a operação. E não ficava o dia inteiro. Com um total de 3 horas de operação. E não com um total aqui de 8 horas. Tá? Então tem que verificar isso aí também. E é isso aí. Vamos dar uma olhada como que vai ser. O que a gente tem para ele aqui. Amanhã é o seguinte, pessoal. Ele pode romper esse fundo, né, e continuar aqui. Buscar essa região, tá? E continuar a buscar mais um pouco aqui, trabalhar aqui, ó, trabalhar aqui, tá? E começar a voltar aqui e ficar nesse fundo aqui, tá? Pode fazer isso aí, pode testar aqui e voltar e romper o fundo e continuar rompendo o fundo aqui e ir embora, tá? Pode continuar a romper fundo e ir embora buscando as mínimas aqui para baixo aqui, tá? Se não, a hora que ele rompe aqui, a hora que ele chegou aqui, ele já tá buscando a baixa aqui, né? Ele já tá, o pullback nosso é só aqui, ó. O pullback nosso é só nesse ponto. Então ele ainda tem uma regiãozinha aqui para trabalhar, né? Ainda tem essa regiãozinha para trabalhar. Se ele ultrapassar esse ponto aqui, se ele já abriu ultrapassando esse ponto, pode ser que ele trabalhe aqui, volte nesse fundo novamente, e aí depois ele volta a buscar esse ponto aqui e trabalhe nessa região. Pode ser também que ele trabalhe numa consolidação aqui, tá? Então a gente vai estar atento a essa situação aqui, tá? Caso não rompa aqui, venha buscar essa região aqui, essa zona de proteção que ele vai ter aqui, que é uma bagunça, tá, pessoal? Então tome cuidado, não faça besteira, tá? Ainda está na tendência de baixa, se ele romper esse ponto, ele começa a querer buscar uma reversão e uma consolidação. Então atenta a isso aí, tá bom? Prestem atenção. Galera que tá comentando aí, que tá vendo que todo dia tá dando legal, então é que vocês já estão entendendo alguma coisa, vocês já estão assistindo todos os dias, estão entendendo alguma coisinha, tá? É necessário, né? Então não tem como instalar um chip na cabeça de vocês, a gente sabe que não é estudo, é observação, tá? Principalmente observação para aprender. Valeu, pessoal! Tamo junto, um abraço, espera lá no EAD, não perca tempo, não perca o dinheiro e foque em vocês, tome cuidado com fazer maus trades, tá? E não se defender na sua conta, na sua quantidade de lotes, contratos. Se oriente nisso aí para não perder dinheiro. Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal.